Acorda, Pedrinho! E hoje tem campeonato. Bom dia pra nós, você tá de companheiro hoje? Bom dia, bom dia. Bom dia, você quer caminhar hoje, é? Desistiu de a pé? É sempre bom, né, pra manter o manter shape. O quê? Perder o shape. Que shape? Aqui, ó, você não tá vendo? Tô vendo. Tem que perder. Tô vendo o shape ali. Rapaziada, começando mais um dia pra vocês aqui, mais um vídeo aqui no canal. Hoje é dia de classificatório. Ainda nem vai ter treino hoje, né? É um warm-up que dá, sei lá, duas, três voltas, dependendo do horário da pista, mano. Nem vai servir como treino. Hoje o dia vai ser da light. Eu nem sei mais o que eu vou filmar lá, porque vocês já viram tudo que tá acontecendo ontem. É, aquilo que vocês viram lá é o que tem. É isso aí mesmo. Então, bora lá pra pista, tamo na caminhada de novo aqui. O GPS aí, vocês colocaram certo dessa vez ou não? Já gravou, né? Eu vi mesmo. É livre, né? Deu duas voltas quarteirão por enquanto aqui, ó. Ontem nós botou no GPS. Não sei se eu gravei esse pedaço. Acho que não. Os caras botaram no GPS pra chegar na pista. Esqueceu de botar que nós tava de a pé. O bagulho ficava mandando virar o quarteirão aqui, ó. Porque nós pegamos na contramão. É isso, mano. Então bora lá pra pista. O carro, graças a Deus, tudo certo. Já foi revisado ontem, reapertado. Agora é só a gente botar uns pneus novos lá e pau. Então bora chegar pra pista e vamos ver o que vai rolar durante o dia. Já vai deixando nos comentários aqui o que vocês acham. Qual vai ser a posição que a gente vai andar lá. Que vai se classificar e bora que bora. Não.
faltou o clipe. Vou voltar a fazer mais um, eu posso fazer mais um. Pode, né? Aí que tá o negócio da parada que eu chorei da qualificação. Você deu a primeira volta, você sentiu. Na segunda você nem pontuou melhor. Por isso que eu falo pros caras, solta as três voltas. Warm up, uma volta valendo e a segunda o cara vem arrebentando. É porque se ele classificou, ele vai pro outro lado. Aí, se classificou, ele vai. Entendeu? E aí a pontuação, a pontuação do quadro geral de todos os caras. Now I'm feeling like a fool again, thinking I can fool myself by telling me lies. When there's so many things that I keep in my mind, I hang around people I don't even like. If they can be happy and walk with a smile, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight, 'cause there will be a time. Bom, rapaziada, final do dia aqui no evento. Galera, tudo aqui conversando, cozinhando. Vamos! Ah lá, estão me chamando lá. Seguinte, galera, o dia de hoje foi bem produtivo. Descansamos bem aqui sentado. Fizemos classificatório, fiz uma volta animal, raspando no muro, bem de leve. Eu tenho um errozinho numa área lá que tirou meus 5 pontos aí, que eu garantia uns 97 aí, eu acho, da volta que eu dei. Mas tudo certo, 92 pontos, fiquei top 3. Agora amanhã vocês vão acompanhar a nossa batalha. E vamos que vamos, rapaziada. Hoje aqui, ó, tudo certo, os pneus no lugar, os pneus da Nexen tudo no jeito, combustível, tudo certinho. Carro da Perfect também, vocês acompanharam um dia andando. E é isso, mano, agora nós vamos fazer aquela resenha. Vamos comer um rango. Ó, cada um paga o seu, tá? Beleza? Cada um paga o seu, beleza? Né? E mais uma vez eu vou pedir desculpa pra vocês pelo vídeo atrasado, no lugar que a gente tá aqui, tá parecendo nos Estados Unidos. Eu tô perseguindo um lugar que não tem internet, mano. Não funciona direito, não sobe vídeo. No hotel deu mais de 70 horas pra subir 2 vídeos. Olha lá, e tão brabo comigo lá, ó. Xingando eu lá, ó. Tô esperando eu. Bora, gente, que eu tô tomando xingo por causa dos 6. Deus do céu! Olha lá, eu tô tomando xingo e nem é eu, tá vendo? E então, amanhã a gente vai com sangue no zóio, como sempre. Vocês viram aí que nós trocamos toda a parte de fibra. A gente andou com a parte nova aqui no classificatório, não tem tanto risco de bater. E agora nas batalhas a gente volta a parte de fibra, que já está meio judiadinha. Vocês estão bravos comigo? E ó quem tá atrasando lá, ó. Ó, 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 tá vendo? Fê, não sou eu. Olha aqui, ó. Quem tá atrasado? Ah lá, viu? Tá vendo? Ô, Gustavo. Viu, obrigado. Agora nós vamos pra resenha, então, galera. E como eu tava falando, a gente botou as peças de fibra, que é a que eu sempre ando, que é a que já tá toda machucadona, toda destruída, toda arrastadona. Ah, moleque! E
Então nós vamos fazer uma resenha agora, agora né? Agora nós vamos pro Sal e Brasa, a preço de eu custo. Quero saber quem é que vai pagar. Você mesmo, se mora nos Estados Unidos e Brasil. Não. Márcio Júlio e Carlos da IG Pro. I'm sorry, I don't speak Portuguese. Márcio Júlio e Carlos. Carlos Eisbach. Vocês estão vendo, né? Estão mesmo, né? Então é isso, ó. Reunido aqui com a galera do Drift Show, todo mundo. Cerveja? Todo mundo vai pagar? Eu tô no sem álcool. Você tá com o cartão da IG Pro nosso aqui? Tô. Tô. Tô pago, Márcio. Tô com o blackzinho. O Márcio, tudo certo. Com o blackzinho. Eu não sei como que eu vou, mas tá tudo certo. Então é isso, rapaziada. Vai deixando o like. Se não é inscrito no canal, se inscreve. Ah, pra quem que eu vou? Mano, eu não sei pra onde vai. Ei. Quantos... Aonde eu vou? Ah, tá, cadê? Tem que ir um pouco com ele. Um pouco com ele. E quem é o pouco? Pronto, já foi dois lá. Já foi dois lá. Certo, vai lá com ele? Meu Deus. Vamos lá. Ninguém, todo mundo tá bravo que eu não. Ah, Fernanda! Meu Deus. Olha, vou deixar esse vídeo por aqui. Deixa o like, se não é inscrito no canal, se inscreve. E bora dar o melhor nosso aí. Descarregar um pouco daquele negócio que a gente tá pinhado lá nos Estados Unidos. E é isso. Valeu. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser, campeão. Tchau, obrigado.